E aí, pessoal, beleza? Então, pessoal, como vocês viram aí na última semana, no Natal, trouxemos uma ceia de Natal, né, não muito cara, não muito difícil de fazer, simples, né? É, simples de fazer também. Sim, aí pensamos, pô, fim de ano também tá aí, o pessoal gosta de comer uma coisa diferente, uma coisa não muito trabalhosa de fazer, né? Então trouxemos também, o que fizemos aí? Dando aqui o bacalhau cremoso, uma saladinha tropical e fizemos uma sobremesa também de uva trufada, enfim, vocês vão ver aí, pessoal, no início do vídeo já, o bacalhau cremoso tá gratinado, tá lindo, não é muito difícil fazer, vocês vão ver, bem temperado, tá, é rápido, coisa rápida, no tempero, é top isso. Tem uma salada que tá bem refrescante também, tem um molhinho aqui do lado, tá? Então, para quem gosta para quem quer sair, quer se divertir, então é uma pegada legal assim, porque você vai, é simples, né? Sim. Gostoso e fácil de fazer. É, é muito leve, você vai comer aquilo, vai sair tranquilo, tá? Realmente, se você gostar, deixa o gostei, ajuda muito. Se gostar do canal, gostar da gente aqui, por favor. Que você vê alguma coisa, quer uma sugestão, uma crítica, deixa nos comentários, beleza? Fica à vontade. E se inscreva no canal para não perder nenhum. Nossa saúde! Então, a nossa sobremesa vai ser uma sobremesa cremosa com uva. Eu vou usar aqui, para fazer o creme, uma caixinha e meia de leite condensado e 4 caixinhas de creme de leite. Aqui a gente vai usar a uva sem caroço para decorar as taças. E aqui eu vou fazer o ganache, né, que é o creme de leite, uma caixinha de creme de leite. Aqui tem 200 gramas de chocolate meio amargo. Eu vou começar fazendo o creme, que vai ser aqui, ó, uma caixinha e meia de leite condensado. Essa sobremesa não fica muito doce, porque ela leva 4 caixinhas de creme de leite. E o creme só vai ser isso aqui, é bem fácil. Só assim já tá bom. Ó, pessoal, só assim já tá cremosão, né? É muito bom, né? Mas tem que dar aquela... Virar um creme, né? Isso. Botar no fogo. Agora aqui. Eu vou ligar a minha no fogo médio, porque a minha panela é fininha. E na panela mais grossa mas poderia pode ter... No fogo alto, né? É, mas não parar de mexer. É, depende da panela, fina ou grossa, tem que ficar sempre mexendo. Sempre mexendo, senão ela vai agarrar. Então tá quase no ponto de desligar. Mexi sem parar, tá demora mais um pouquinho porque eu não deixei no fogo alto pra não correr o risco de queimar. Aí ele demorou, tá demorando mais um pouquinho. É, se você faz uma panela mais grossa, né, amor? O processo é mais rápido. É mais rápido, é. Então, pra não correr risco de queimar, na panela fina a gente bota no fogo. Um pouquinho médio para baixo, né? É, e não pode parar de mexer. Ó, já esfriei aqui. Agora eu vou fazer o ganache. Lembrando que o ganache é de 30 em 30 segundos no micro-ondas, né? Ou você pode fazer no banho-maria, né? Até derreter. Botar tudo junto aqui. Tudo. Aí vai de 30 a 30 até chegar no ponto, né? Tem no último vídeo aí da ceia. Então, voltamos. Já engrossei o creme, fiz o ganache e vou fazer na taça. Essa receita é pra travessa de... Você pode fazer na travessa de 2 litros, né? É, 2 litros, dois, né? Litros. Que aqui a gente tá usando esse copo aqui, tem 400 ml. Vai dar mais ou menos 5 essa taça, né? 5 tacinhas dessa. Sim, é quem quiser fazer na porção individual, é legal na tacinha, né? Uhum. Porque já vai ficar bem bonito também, ficar diferente. E na travessa também, a pessoa que não come muito, pega a porção que quer, né? Então fica a critério da pessoa fazer onde... Você pode fazer com... Tô fazendo com uva, pode fazer com morango também, que fica... Vai ficar legal. Morango, aqui, banana, kiwi, qualquer fruta fica legal, né? Mas o morango é refrescantezinho também, né? Isso aí.
Eu vou começar essa aqui, vou botar um pouquinho de ganache aqui no... Começar essa aqui diferente. No fundo. Uma ganache no fundo, ó. Ficou isso bem aí. Cremoso, ficou bonito. Cuidado pra não sujar aqui. Agora eu vou colocar as unhas. Aí, pessoal, você pode botar, igual ela botou aqui, a uva partida ao meio, né? Que ela se encaixa legal no copo, né? Fica bonito. Isso. Ou a uva inteira também, fica interessante. Fica a seu critério, tá? Isso aí. Tá fazendo a graça dela ali, ó. Tá botando... Fica bonitinho. Vai ficar legal, hein? Bacalhau cremoso na travessa, pessoal. Olha a simetria aqui, galera. Ó. Tudo perfeitamente sincronizado, né? Vocês podem ver aí. Ah, mas tá gostoso. É importante é isso aí. Você viu que é fácil aí de fazer, acompanhar o processo. Faz do jeito que vocês acharem melhor, né? É. Só botar o ganache em cima também fica legal. Eu tentei. Botou o ganache no meio, o ganache por cima, ganache fora da taça. Tá tudo jeito ali, beleza? Então vamos aí fazer o bacalhau cremoso. Então agora a gente vai fazer o bacalhau. Aqui a gente vai usar meia xícara de azeite, uma cebola picada, o alho, né? São dois dentes, mano? Dois dentes de alho, picadinho que eu fiz aqui. Aqui é 500 gramas de bacalhau. O nosso tem menos um pouquinho, mas é 500 gramas para já de salgado, fez todo o processo. É isso, de salgado. Eu vou colocar também aqui os três pimentões, que é o vermelho, o amarelo e o verde. Opcional para dar uma corzinha. Também. Aqui a azeitona é também é a gosto, né? E a cebolinha também é a gosto. E opcional também, cebolinha. Quem não gosta, né? Da cebolinha não coloca. Vou começar aqui com azeite. O bacalhau tem que ter bastante azeite. Ah, azeite. Agora eu vou jogar a cebola. Vou botar um pouquinho de azeitona. De azeitona aqui para soltar, para dar um saborzinho aqui. Isso, é azeite e azeitona, o casamento aí, ó. Isso. Pelo amor de Deus, vou hein? Vou botar o alho. Botar um alho aqui para dar uma douradinha. O alho vai dar uma douradinha no alho, a cebola tá. Tá muito bom. Tá cheiroso mesmo. Depois tem uns pimentões aí, ó. Pra dar uma cor, dar uma vida no prato. Isso aí. Tá o bacalhauzinho aqui de salgado. Beleza? Ele deu uma reduzida aí de 500 gramas pra 400. Ai, esqueceu do mas assim. Tudo bem, né? Faz parte. Cheiro verdezinho. Ó, azeitona sem caroço. Salzinho e pimenta. Pimenta do reino e sal. A gosto. Esse prato aí é para nosso fim de ano, né, pessoal? Isso aí, Vou botar aqui os pimentões. Aí, ó, pimentões.
Olha como é que ela dá uma vida. O sabor, né? Já tava com isso, tava cheiroso já, né? Deixa eu... Vou botar o bacalhau aqui. Só um pouquinho de sal, porque eu vou... Eu creio que não fica... É. Não vai ficar muito sem sal. É, porque ela dessalgou tão bem o bacalhau, que o bacalhau ficou a gente demais. Totalmente sem sal, né? Isso é bom, porque já a gente corrige na hora com o sal depois, né? Aí eu vou deixar assim, ó, e já... E vou reservar. Tá, então tá aí esse primeiro processo já aí tá concluído, né, amor? Isso aí. Então, vamos lá pro... Segundo passo. Agora vamos fazer o creme. A gente vai usar aqui 1 litro de leite. Aqui tem 4 colheres de farinha de trigo, 4 de manteiga, pimenta do reino, noz de moscada e sal. Aqui vamos começar botando a manteiga. Esse vai ser o molho, tá, pessoal? É a segunda etapa aí do... Mas ela já tava quente aqui. Foram lá 4 colheres de sopa de manteiga ou margarina, tá? Aqui a nossa foi margarina. Margarina. Agora vamos jogar aí, né? A farinha. Farinha de trigo também, 4 colheres, tá, pessoal? De sopa. Vou mexer aqui por uns 4 minutinhos. Até acabar, dissolver bastante a... Farinha. Agora eu vou jogar 1 litro de leite. Pimenta do reino, galera, aí, ó. Opa. Pimenta do reino, deixa eu mexer. Noz moscada é um pozinho, mas é legal usar de... Aquela... Enralar na hora, né? Enralar na hora. Dá mais o sabor, mas essa melhor. Também funciona bem, né? Então é mais prática, já isso. Compramos já em pó. Vou pegar um pouquinho. E mexer até engrossar. Bom, agora é o mesmo esquema, né? Já incorporou os sabores, os temperos. Agora é só esperar reduzir, né, galera? Engrossar, tá? Aquele um molho bechamel o nome, tá? Então... Assim que tiver no ponto, voltamos, beleza? Esse aqui, ó, todo tá agarradinho na colher. Tá vendo? Fica agarradinho todo na colher. Então, pra nós... Fica assim, ó, faz assim, ó, aí não desce. Tá vendo? Não junta as partes. A gente vai comendo e vai experimentando. Vai experimentando. Mas, né, amor, deu bacalhau, né? Do bacalhau. De tudo que a gente fez antes ali. E vai mostrar já como é que é o processo aí do nosso... Como vão colocar na travessa, beleza? Já finalizamos aqui o creme. Aqui eu vou usar... meio quilo de batata? Meio quilo de batata. E... A mussarela... 200 gramas de mussarela, né? Tá. Pode ser a gosto também, mas aqui tem 200 gramas. É, pra dar aquela gratinada, né? Isso. Então, fazer uma cama de batata ali, né, pessoal? Isso aí. Você pode botar uma camada de batata. Vou fazer em camada, mas eu vou fazer assim. Só vou deixar essa camadinha embaixo. E agora eu vou jogar o bacalhau todo, né? Bacalhau todo aqui. É, que aí fica só uma cama de bacalhau embaixo. Quando for servir, né, já vem já com a batata por baixo, beleza? Gente, ó, joguei umas pimentinhas, bem umas pimentinhas que... Como é que chama essa pimenta? Um biquinho pra dar mais um sabor, né? Que a gente gosta de comida pimentada. Eu gosto bastante de pimenta. Ó, como é que tá bonito, galera, ó. Aqui, ó. Agora eu vou jogar o quê? Vamos jogar o molho bechamel. Por cima disso tudo aí, ó. Deixa eu pegar assim. Como é que tá bonito, ó. Tá cremosão. Deixa eu... Espera um pouquinho. Deixa eu dar uma balançadinha aqui pra ele entrar. É, balançar pra ele poder... Ter acesso a toda a área ali da travessa, né? Ó. Aí você tá bonito. Aqui. Tá cheiroso, hein, galera? Deixa eu falar, hein. Então já peço aí, deixa aquele gostei no vídeo, por favor, que ajuda muito o canal, beleza?
se inscreva aí, não perca o nosso, não perder os próximos vídeos, vê também os outros que a gente fez ceia de Natal, fizemos feijoada, fizemos fundir de carne, fundir de queijo, tem bastante coisa para vocês verem aí, beleza? Então, vocês que ele gostou, vamos juntos, ó, deu certinho, galera. Certinho na travessa. Essa travessa tem quantos litros mesmo? 2 litros, 2 litros e 100, né? Isso. Agora bota o agora, queijo. O queijo. Tá bonito, hein? Então vai pro forno agora, né? 25 minutinhos no forno. 25 minutinhos, 200 graus. Então daqui a pouco. Dá uma gratinada. Vamos tirar pra vocês verem como é que ficou. Vamos finalizar fazendo uma saladinha tropical. Aqui eu tô usando aqui alface americana, que ela dá uma crocância. Tem aqui o alface crespa e tem a rúcula. Aqui tem o... Eu tô usando um pouquinho de queijo... Mussarela. Né? Só que é legal você colocar o queijo branco, né? Vai ficar bem levinho. E manga picada, tomatinho cereja, azeitona sem caroço e a... palmito. Picadinho tá? Também, picadinho. Tá, galera? Aqui a gente vai dar uma rasgadinha aqui no alface. Fazer uma caminha aqui com alface. É a composição, né, cara? Tem um prato bem saboroso ali também, bem temperado, e tem que ter, né, uma saladinha para dar uma... um comprimento aqui. Isso. Começamos ali com a alface crispa. Fazer uma caminha ali bem isso. Top, né? Bem nutritiva e saborosa, cheia de nutrientes. Aqui é alface americana. Eu gosto bastante de alface americana. Aí, alface americana é mais branquinha um pouquinho. Mais branquinha, ela é mais crocante. Rúcula. Também dá uma... uma rúculazinha picada. Patinho de cereja. Aqui é... é a manguinha, manga picadinha. Uma manguinha picada. Aí o queijinho mussarela. É. Botar azeitona também, aí. Assim, inteirinho. Aí sim, azeitona é gostoso, né? Palmito, né? Palmito. Picadinho. Picadinho. Vamos fazer o molhinho. É, o molho, pra deixar... deixar a parte, né? Isso. A gente vai fazer nosso... o molho. Aqui tem... 6 colheres de sopa de azeite. Aqui tem 2 colheres de sopa de vinagre, meio limão, pimenta e sal a gosto. Vou colocar aqui um. Olha o meu negocinho. Isso aí, ó. Isso aqui é relíquia, gente. É. Aí sim, vai ficar refrescante a salada, né? Limãozinho. Agora, vinagre. Vinagre, beleza. Pimentinha do reino. Esse é a gosto, a pessoa vai dosando de acordo com o gosto, né, obviamente. Isso. E o sal também a pessoa vai dosando. Mexe bastante. Vou botar um pouquinho de orégano. Orégano também é muito, muito gostoso, é aromático. Acho que vai ficar bom, né? Um orégano. Aí. Aí. Nossa mesa posta, beleza? Então, partiu mesa. Isso aqui, ó, fiz agora especialmente pra essa ceia da gente aqui. Ó, dá uma mostrando os dotes artesanais dela, galera. É isso aí. Faz o prato pra gente aí bonito, faz, por favor. Vou fazer o prato. A mesa tá linda, hein, galera? Tá. Olha só.